Agora a gente vai estar começando a preparar nosso corpo para a gente estar dando início na nossa aula, fazendo um alongamento bem rapidinho. E após, a gente vai estar mostrando dois movimentos específicos do jiu-jitsu para vocês estarem treinando durante a semana na casa de vocês. Primeiro movimento que a gente vai fazer, a gente vai flexionar um pouco o joelho, abaixar, levantou, aí vai do outro lado, abaixa, vai trocando, vai fazendo esse movimento aqui. Isso, mão no quadril, joga pra frente, joga pra trás, movimenta, lateral, pro outro lado. Eu vou jogar as duas pernas pra trás e vou segurar um pouquinho lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Abaixou. Beleza, pessoal? Então a gente vai estar começando a fazer mais um movimento. O CC vai estar mostrando e vocês vão estar treinando aí da casa de vocês, tá bom? Então esse movimento é bem simples. Eu vou ficar lateral com uma perna esticada, tá? Então estou com uma mão no chão e do mesmo lado que eu coloco meu braço no chão é a perna que eu vou esticar, tá? Agora eu venho com a outra mão ajudando. E a minha perna direita, ela fica de base no chão para poder levantar o quadril, tá? Então, na hora que eu levantei o quadril, eu troco. Minha mão vai no chão, eu recolho minha perna e a outra vai. Tá? Então vai ficar fazendo esse movimento, vai ficar trocando. Mais um movimento, fuga de quadril, costas no chão, uma perna esticada, a outra de base, para que eu possa girar para lateral, tá? Lembrando que sempre a perna esticada. O adversário veio passando a guarda, as duas mãos bloqueando, tá? Perna no chão, vou sair meu quadril lá para cima, minha mão empurrando, tá? Para que eu possa voltar e repor a guarda. Então vai fazer esse movimento. A gente fez já a fuga de quadril, a gente já sabe fazer. Então vai fazer o movimento completo. Fuga de quadril e repondo a guarda. Tá bom? Estiquei uma perna, encolhida, saí meu quadril lateral, consegui fugir o quadril, vou voltar para dentro, repondo a guarda, tá bom? Do outro lado agora, fugi o quadril, tá? Volto para dentro e reponho a guarda. Mais uma vez, estiquei a perna de vez, fugi o quadril, ganhei um espaço, entrei para dentro e reponho a guarda. Do outro lado, ganhei um espaço, entro para dentro e reponho a guarda. Tá bom, pessoal? É isso aí.